Tá na bola o Ramiro. Ramiro levantou. Defendeu o goleiro! Sobra do Souza ali na pequena área. Vamos ver de novo, ó. O toque de cabeça, a defesa do Aranha. Ele não estava bem firme no chão ali, o Souza, né? Bem postado, equilibrado para a finalização, né? A bola estava escapando um pouquinho dele. Ele tenta abrir a perna direita para pegar um ângulo melhor de chute e não consegue. Aproveitou bem o Grêmio ali, a falha de posicionamento da defesa do Santos.